pais atentos para registrar cada movimento dos filhos. Assim foi o sábado para os mais de 150 competidores durante a primeira edição do torneio de judô em Tubarão. Crianças desde os 4 anos de idade mostraram as habilidades no esporte e para elas a luta não é brincadeira. Porque é disciplina e estudo. O torneio foi dividido em categorias, desde a infantil até a sênior, com os atletas mais velhos. A premiação para os vencedores de cada combate no tatame eram medalhas. E jovens de todas as idades e de diversos municípios participaram da competição, uma forma de incentivar o esporte. E é uma competição assim, que é para estimular o atleta a continuar na modalidade. É um evento grande, organizado pela associação, com apoio grande do Colégio Deon.